93 anos do Clube Santa Rita de Farroupilha foram celebrados neste 28 de maio, data de aniversário do mais tradicional clube aqui do município de Farroupilha. E também um momento foi marcado pela troca da diretoria executiva do Clube Santa Rita. Oscar Triquez entregou o cargo de presidente para Micael Campeol pelos próximos 2 anos e toda a diretoria também foi apresentada durante uma solenidade realizada dentro de todos os protocolos sanitários, com os cuidados e com as observações dada à pandemia da Covid-19. Mas enfim, um momento muito especial também de encontro para alguns integrantes, alguns associados que fazem parte do Clube Santa Rita e que tem aqui no Santa Rita uma trajetória muito bonita de envolvimento, uma trajetória, um encontro de família. A partir de agora, a TV Serra Farroupilha mostra para você como foi esse momento festivo do Clube Santa Rita, alusivo aos 93 anos de fundação do clube e também a solenidade de troca da nova diretoria com a posse de Micael Campeol como presidente do Clube Santa Rita de Farroupilha. Foi feito muita coisa nesses 6 anos, porque quando nós assumimos o clube lá há 6 anos atrás, o clube estava assim bem debilitado, não só o Clube Santa Rita, como todos os clubes estavam bem mal. Mas especificamente nós, né? Nós tínhamos o caixa bem enxuto, bem raspado, não tínhamos como investir e nós assumimos, pegamos esse pessoal da diretoria que praticamente começou, foram trocados poucos membros, né? E conseguimos tocar e fazer um ótimo trabalho. O que, que te marca nesse período de 3 gestões à frente do clube que você deixa como legado na tua visão? Bom, eu começaria aqui pela sede social. Aqui a sede social, quando nós começamos lá com o advento do incêndio da Boate Kiss, aí foi uma caça às bruxas que para os clubes e boates e coisas foi muito ruim. Nós aqui então perseguíamos o PPCI há muitos anos, não tinha jeito de sair. Então nós estávamos sem dinheiro e nós tínhamos que fazer umas reformas muito significativas e encaramos. Aqui eu tenho que colocar aqui a Rádio Espaço, como o Rogério, que trouxe a festa Yesterday lá no começo. Fizemos uma baita festa e nos deu um empurrãozinho inicial. Empurrãozinho não. Nos deu um up bem interessante. E daí para frente, então, o que, que nós fizemos? Aqui na sede social conseguimos climatizar o salão de festa, conseguimos reformar todo o clube, pintamos por dentro, por fora, conseguimos reformar a New Disc. E depois do PPCI, aí as festas ocorreram normalmente. A não ser que agora, um ano e pouco para cá, que também caímos noutra do Covid aí, também não conseguimos fazer mais nada. Aqui na sede social, basicamente, é isso. Agora, o grande impulso do Santa Rita, eu vejo que foi lá na sede campestre. Então, nós conseguimos, aqui também quero agradecer o prefeito Cláudio, que foi um baita parceiro, não mediu esforços para nós conseguirmos abrir o novo acesso. Então, na época, era praticamente uma utopia, né? O pessoal, Obama, não tem, como é que faz, como é que não faz, conseguimos fazer. Fizemos, abrimos o acesso novo. Hoje nós estamos com praticamente faltando lá 900 metros de asfalto. O resto é tudo asfalto para chegar lá e indo pela Pena de Moraes, que é a principal rua da cidade praticamente, né? E aí fizemos um pórtico de entrada moderno, muito bacana. Entre outras coisas lá que, né, depois do caminho aberto, nós conseguimos colocar
aquecimento nas piscinas externas, conseguimos fazer lá com o lago, que nós temos um lago enorme, conseguimos fazer um grupo de pesca esportiva, e então o pessoal cuida daquela parte. Conseguimos, vou dizer, construir uma casa pro zelador, uma casa nova, e assim fizemos, entre outras coisas, muitas outras coisas, parque infantil que foi remodelado, foi feito um monte de coisa nova, mas o principal que eu vejo desses trabalhos todos, aqui na sede social, sem dúvida nenhuma, o PPCI, que tivemos que mudar e conseguimos fazer, a reestruturação do clube para as festas, o economato, também remodelamos o economato, e para a sede social, levando pelo acesso novo, conseguimos praticamente não, dobramos o número de associados. Então, dobrando o número de associados e com as piscinas aquecidas, para fazer, vamos dizer, a piscina térmica e mais outras coisas, aí é um pulinho. O Mikael, acredito que ele vai... A diretoria tem bastante membros que são os mesmos, então eu vejo que poderá ser dado uma continuidade bem bacana no trabalho que eu tô concluindo, a nossa diretoria está concluindo. Foram anos difíceis, esses 6 anos à frente do clube. Primeiro a questão do incêndio da Boate Kiss, toda a mudança de legislação. Depois a questão da pandemia. Anos difíceis, Triques? Olha, eu vou te dizer, o Santa Rita já passou por anos complicados, não tenho dúvida. Mas como eu, 2 anos desses 6 que eu fiquei à frente do clube, vamos dizer assim, não tenho conhecimento na história desses 93 anos que nós estamos comemorando hoje, não teve assim 2 anos que nem esses, porque no tempo da Boate Kiss, que nem eu te disse, foi uma caça às bruxas e, meu Deus, não poderia se fazer mais nada, porque era uma cobrança muito forte. Então, o nosso ganha-pão na época eram as boates que a gente fazia, os bailes, as jantas, e de repente fomos interditados e não podia fazer mais nada. Aí tivemos que correr atrás, mudar tudo, e graças a Deus conseguimos. E agora com essa pandemia, sim, aí foi para, vamos dizer assim, para ter que se virar nos 30, que nem diria o Faustão. Tivemos que se virar nos 30 para manter o troço em pé. Não foi fácil, com certeza não foi fácil, mas nós temos aí uma parceria, o pessoal da diretoria, os associados que estão chegando, e essa renovação que a gente procura sempre fazer, sabe? Pegar um pessoal novo para acompanhar, porque um clube social, o que ele depende? Ele depende do público. E as necessidades do público, elas mudam, né? Com o tempo, elas vão mudando. Lá no começo, o clube começou com futebol. Precisava do futebol, depois os bailes. E depois a domingueira, que durou muitos anos, e o pessoal queria vir para a domingueira do Santa Rita e o carnaval. E uns anos para cá as coisas vão mudando, e daqui para frente também vão mudar. Então quem está aí vai ter que, vamos dizer, ter a sensibilidade de conseguir captar isso e trabalhar com os anseios do nosso associado. E aí a coisa vai, porque senão fica difícil. Para concluirmos, Triques, esse período, enfim, presidente do clube, como é que foi presidir o clube? Porque certamente antes de você ser presidente, a tua infância também se deu muito aqui no Clube Santa Rita, né? Na verdade, tem o Gilmar Luiz Gasperin, que ele é o vulgo casca, e ele dá o sangue pelo clube. Então eu vim para Farroupilha em 83, mas eu fiquei tipo assim uns 15 anos e pouco eu frequentava o clube. Eu era muito dedicado ao trabalho, mas como era um trabalho de restaurante, bar e coisa, eu ficava muito lá e pouco vinha para o clube. Mas um tempo, daí o Gilmar me convidou para participar, e já fazem praticamente 40 anos que eu participo aqui direto aí com as diretorias anteriores e acompanhando o pessoal todo aí.
certeza, uma responsabilidade muito grande, mas como eu vinha falando, na verdade isso já vem se construindo há bastante tempo. Eu estava dentro da diretoria já fazia 6 anos e nós viemos de muitos anos participando do clube e é uma responsabilidade com certeza de estar junto com a diretoria, cada vez melhorando mais os espaços e cada vez construindo mais coisas para o associado poder usufruir, né? Quais são os principais planos de trabalho, o que fazer agora na tua gestão, juntamente com a tua diretoria, Mikael? Na verdade, é complicado falar num ano de pandemia, né? As dificuldades são grandes, mas nós estamos mantendo as estruturas, tentando manter a segurança também para que o associado venha e tenha segurança em tudo que vá utilizar. Mas hoje, se nós formos dizer que nós vamos estar implementando alguma coisa, é complicado. Claro que o clube vem numa ascendente, o novo acesso está possibilitando cada vez mais associados estarem adentrando no clube. E a estrutura hoje na sede social que foi construída, onde que mantém uma segurança com o plano de prevenção contra incêndio, uma climatização do espaço aqui e claro, na sede campestre, o aquecimento da piscina, os parquinhos para as crianças que foram construídos, a associação de pesca que foi criada dentro do clube mesmo para poder estar utilizando o lago, está proporcionando muitas atividades para o sócio estar chegando também no clube, né? O grande foco passa a ser a sede campestre, já que aqui é a sede social, em função da pandemia, talvez os eventos estejam mais comprometidos? Os maiores investimentos nos últimos anos foram feitos na sede social. Então, também utilizamos bastante investimentos com o novo acesso, mas nós vamos estar, com certeza, melhorando cada vez mais a sede campestre, que é onde o pessoal vai e busca um pouquinho mais de lazer, e está gostando disso que está sendo proporcionado a todo associado. Claro que nós tem muitas ideias para equipamentos de atividades físicas a serem implementados na sede campestre, mas que nem eu coloquei. Isso já está como meta e nós vamos agora, com a nova diretoria, estar tentando viabilizar o mais breve possível. Grande diferencial, grande impulsionador na sede campestre foi essa ligação pela extensão da rua Coronel Pena de Moraes, facilitou muito, daqui a pouco pode chegar até o asfalto, até a sede. Claro, na verdade nós tínhamos uma dificuldade, muitos acidentes vinham acontecendo no entroncamento da RS-453, onde que ele não se dava por um trevo, ele se dava por um acesso secundário, então era uma insegurança que acabava causando para o associado. Com o novo acesso, isso viabilizou muito. O antigo acesso já tinha uma declividade muito grande para as pessoas estarem utilizando. Então, isso proporcionou a entrada de novos sócios. Isso está angariando bastante coisas para o clube. E, com certeza, nós vamos trabalhar com a administração municipal para estar viabilizando também uma melhoria na pavimentação do novo acesso. Então, isso também é uma meta que nós queremos estar proporcionando com a chegada na sede campestre. Durante a tua diretoria, a tua gestão com tua equipe, a questão da busca de novos sócios, campanhas, promoções para ampliar o quadro associativo é uma das metas? Com certeza. Na verdade, isso foi bastante utilizado no último ano. Com o novo acesso e a piscina, isso proporcionou bastante novos sócios. Nós vamos continuar com as campanhas. Tem hoje dois programas de sócio, sócio ouro e sócio prata, que isso está proporcionando novos sócios, mas eu convido também para que aquele sócio que porventura deixou de participar, que ele venha, converse com o nosso o responsável, o Casca, que está diariamente aqui, vem aqui, converse com ele, tenta verificar as possibilidades que nós vamos estar fazendo novas propostas para continuar cada vez colocando mais sócio e proporcionando novas atividades para o associado estar participando do clube. Vem aí um novo Clube Santa Rita também com muitos projetos, já visando o centenário do clube? Com certeza, o centenário está logo ali.
em breve irá acontecer, e há muitas questões a serem desenvolvidas, e nós vamos proporcionar e vamos angariar para o clube crescer cada vez mais. E Caio, obrigado pela participação, boa sorte, parabéns, sucesso a você, é o nosso Clube Santa Rita. Eu que agradeço sempre a colaboração da TV Serra, cada vez mais estar proporcionando a divulgação do Clube Santa Rita para a comunidade farroupilhense, e parabenizar a você também por estar sempre aqui participando conosco desses eventos que o clube proporciona, e convidar com certeza para que a comunidade venha e venha participar do Clube Santa Rita. O importante é assim, que a gente percebe que o clube ele consegue se manter de uma forma viva, continua atraindo as pessoas a participar, mesmo com todas as dificuldades. Então a gente, por exemplo, um dia que nem hoje, né, essa sexta-feira, o aniversário de 28 anos, o clube já no segundo ano seguido não consegue realizar uma festividade da forma, vamos dizer, para as pessoas poderem participar realmente. E nós conseguimos, então, trazer um número de associados, de colaboradores, de simpatizantes para esse evento dessa noite, de posse da nova diretoria. O clube, eu vejo que ele consegue, assim, se reinventar, buscar alternativas, buscar possibilidades, trazer as pessoas a participar e traçar objetivos e gradativamente conquistá-los. Claro que tem sido anos bastante difíceis, os últimos, mas o Clube Santa Rita tem muitas memórias guardadas, as domingueiras, os carnavais do Santa Rita, tem muita história para relembrar. Olha, na verdade, se você lembrar, em fevereiro do ano passado, o clube fez o carnaval infantil. Era projeto nosso, agora para esse ano, no carnaval de 2021, o clube realizar no sábado à noite o carnaval adulto. Um baile de carnaval, pelo menos, íamos fazer no domingo de tarde o carnaval infantil e no sábado à noite o carnaval adulto, justamente para buscar assim, esse tipo de evento que praticamente os clubes sociais já não fazem mais. Talvez a modalidade de carnaval de 4 noites, uma semana, isso já não caiba mais mesmo, né? Mas as histórias do clube, assim, vamos dizer, o clube se resume, eu normalmente costumo falar assim, que na ata de fundação do clube, em 28 de maio de 1928, se falava assim que o pessoal queria se reunir, achar um espaço para poder dançar e jogar futebol. Esse é mais ou menos o resumo da história do Clube Santa Rita, ou seja, o clube tem um espaço onde as pessoas podem se reunir para brincar, para dançar, para confraternizar, para brincar, seja aqui na sede social, seja lá na sede campestre, onde também pode se encontrar,
para uma janta, para um almoço, para um churrasco, para um aniversário, para um casamento, para uma formatura, para dançar, para brincar, para cantar, para tomar banho. Então, o clube, em síntese, é isso aí. A história do clube, ela se remete a isso aí, ou seja, aquela ideia inicial das pessoas que se reuniram para criar o Clube Santa Rita permanece viva até hoje. E você novamente sendo reconduzido para o cargo de diretor executivo aqui do Clube Santa Rita, não tem como pensar o Gilmar Gasperin sem o Clube Santa Rita. Um não vive mais sem o outro. Eu criei esse hábito, assim, essa eu não diria nem um hábito, assim, eu criei essa situação de envolvimento com o clube. Uma, porque a gente se criou, a nossa infância foi passada aqui ao redor do clube, uma quadra distante do Clube Santa Rita. O meu pai sempre frequentou o Clube Santa Rita, o meu irmão mais velho, minhas irmãs. Eu vinha, quando era piazão, no salão de madeira ainda, com meus irmãos, a minha irmã mais velha, meu irmão mais velho, na época dos grandes blocos de carnaval. Então, durante a semana era ensaiado a apresentação dos blocos, a gente vinha, sentava ali no chão e ficava olhando, ficava admirado, assim, apaixonado até pelo salão, pelo que o salão poderia oferecer. Nossa, o Clube Santa Rita e tal. Então, assim, depois do futebol, uma coisa que sempre me atraiu muito, quando o clube tinha o campo de futebol aqui no terreno do Pascoal. Então, todo domingo a gente ia lá brincar, assistir os jogos do time do Santa Rita, que era um baita de um time, né? Eu me lembro até hoje de cor a escalação do time do Santa Rita, que nós ia olhar. E não via a hora de ir lá brincar na segunda-feira, no campo molhado ou sujo ou embarrado, onde eu tinha tido o jogo no domingo. Então, assim, é uma história que se ligou, assim, do clube realmente ser um ponto de encontro para nós e nossas famílias, as pessoas que se conheceram aqui, eu e a minha... Eu costumo brincar que a dona Ana Maria ganhou a loteria em fevereiro de 79, num carnaval aqui no Santa Rita. E em abril de 83, ela foi retirar o prêmio aqui no Santa Rita também. Nós casamos na igreja São Vicente, fizemos a nossa festa de casamento com os nossos amigos, familiares, aqui no Clube Santa Rita. E muitos dos meus amigos, a história é semelhante, igual, meus irmãos. Então, o clube realmente é uma família, como falou o Oscar, como falou o Micael e como outras pessoas. Se você entrevistar as que estão aqui hoje, todos vão falar basicamente isso aí. O clube é um clube, assim, popular, um clube popular que as pessoas se sentem muito bem participar e frequentar.
Música